on a treasure hunt. I long for something new. Have you heard the fairies when they sing and dance? Pessoal, estou aqui trazendo mais um vídeo aí para vocês. E hoje, pessoal, estou aqui em São Roque, né? Aqui na cidade de São Roque, interior de São Paulo. E nós viemos numa vinícola. Eu, a Cris e o Ralf, ó. O Ralf aqui, ó. Uma vinícola muito bacana, né? Vinícola 15 de novembro. Olha isso, galera. 15 de novembro. E aqui, ó, tem várias plantações de alcachofra, né? De alcachofra e de uva. Tem plantação de alcachofra e uva. Eu vou virar a câmera aqui para vocês verem. Olha isso. Olha ali, pessoal, ali, plantação de alcachofra, né? E lá em cima, plantação de uva. Então, eu vou mostrar para vocês com o drone toda essa região. Então, vocês vão ver toda a região. Olha isso. Vou mostrar aqui a frente da vinícola. Né? Depois eu vou mostrar com o drone para vocês também. Tudo, né? Olha lá. Bem-vindo à família, 15 de novembro de 1958. É bem antiga, né, pessoal? E olha só, estacionamento bem amplo. Olha aqui. Tem um espaço muito bom pra gente voar. Tem uns quero-quero ali, ó. Tem umas casas em construção, parece uma mansão em construção. A gente vai andar tudo aqui com o drone pra mostrar pra vocês, tá? E eu vou mostrar um pouco lá dentro, né? Um pouco lá dentro dessa vinícola. Tem um barril aqui em cima, ó. Vamos subir aqui. Então vamos, pessoal, vou mostrar para vocês dentro da vinícola. Olha o lustre, cara. Lustre de garrafas de vinho. Muito lindo. São uns vinhos muito gostosos aqui, ó. Esse aqui é o vinho da casa, suave, 15 de novembro. Então aqui vocês viram um pouco de dentro aqui da vinícola 15 de novembro, né? E aqui tem uma cafeteria, ó. Olha que bacana. Então você toma um vinho lá, depois você vem tomar um café. Olha que gostoso aqui. E aqui, ó, tem pastel de alcachofra, que aqui é o prato da região, aqui é o alcachofra. Bom, pessoal, vocês vão ver a plantação de alcachofra. E aqui tá elas, ó, caixa de alcachofra. A caixa está R$70 e a vulsa R$10. Isso, essa bacana. É a grande. A grande, né? Aí a medalha um pouquinho, tá R$9 cada um, e a caixa R$70. Aí tem o brotinho, que é uma caixa bem pequenininha, tá, que você pode fazer em conserva. Brotinho. Esse aqui também, esse aqui é a flor? Esse é a flor. Olha que linda. O que acontece? Nós colhemos antes de virar flor. Entendi. Porque depois que ela vira flor, não dá mais pra comer. Pra é comer. Só pra ornamento, só mesmo. Entendi. Então tem que colher antes. Colher antes. Por isso que é difícil você ver flor por aí de alcachofra. Entendi. Né? Porque senão você perde como alcachofra. Mas né? É linda, né? Isso. Olha. Esse roxinho dela. É. Olha que gostoso, pessoal. Tá vendo ali? Ó? Tem tipo uma caminha ali pra deitar. Olha que gostoso. Que lugar delicioso.
E aqui nós vamos comer um pastelzinho. Estamos ali sentados na mesa para comer um pastelzinho de alcachofra. Eu confesso para vocês que eu nunca comi alcachofra na vida, então vai ser a primeira vez, né? Disseram que é parecido com palmito, que o alcachofra tem um gosto mais ou menos de um palmito. Foi o que disseram, né? Eu não tenho certeza. Então, depois que eu comer, eu falo para vocês se eu gostei ou não. Bom, pessoal, estamos aqui comendo um pastel, né? Paramos aqui para comer um pastel, pastelzinho de alcachofra. Né? Vocês viram agora a flor, né? De alcachofra, né? A fruta, é flor. É. A flor já passa a ser de decoração, já não é mais culinária, Então assim, a pigmentação isso. Violenta. Ali eu mostrei para vocês lá, alcachofra, a caixa, né? E agora eu só comi o pastel para ver o gosto, né? Que gosto tem. Pastel de alcachofra. Vamos experimentar esse pastel de alcachofra agora. Será que é bom? Tô gostando. Muito bom. Ó. Gostoso. Olá pessoal, olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana para vocês. Vídeo novo no canal, galera. E no vídeo de hoje eu vou trazer para vocês um lugar incrível que existe bem próximo à capital de São Paulo. Eu tenho certeza que muitos já ouviram falar da cidade de São Roque, a cidade do vinho. E o voo, pessoal, o voo de hoje vai ser aqui na vinícola 15 de novembro, que faz parte da Rota do Vinho da cidade. A ideia desse voo é mostrar para vocês a natureza maravilhosa que tem preservada aqui, as plantações de uva e de alcachofra. E por essas imagens podemos perceber como a mata aqui na região é muito bem preservada. Vamos chegar para cá, ó. Tá vendo? Tem uma árvore bem alta ali. Me parece, pessoal, que essa árvore é uma araucária. Eu não tenho certeza. Se vocês conhecem mais aí de árvore, põe aqui nos comentários. Eu acredito ser uma araucária. Vamos fazer um turno aqui. Olha que imagem linda, pessoal. Olha só, fazer um orbital aqui nela. Pessoal, essa imagem vale um like. Fala a verdade. Aproveita, para o vídeo aí. Deixa seu like para não esquecer, que é muito importante para nós que trazemos conteúdo aqui para o YouTube, tá bom? Vamos continuar? Pessoal, eu também vou contar um pouco da história da família tradicional aqui de São Roque, que abriu essa linda vinícola, chamada de Vinícola 15 de Novembro. Mas antes eu vou falar um pouco de como tudo começou. Essa fama que a cidade tem em relação aos vinhos. A origem do cultivo da uva e a produção de vinhos, pessoal, remontam aos primeiros povoados que aqui se formaram em meados aí do século XVII, né? Pedro Vaz de Barros, fundador da cidade de São Roque, ficou entusiasmado com as terras da região, né? E juntamente com os moradores, decidiu investir na plantação de frutas e na produção de vinho. E estamos passando agora bem acima de uma plantação de alcachofra. Isso mesmo, pessoal. Vou chegar mais próximo aqui para vocês verem os detalhes. Olha só, eu deixei para fazer esse voo bem no final da tarde, bem no pôr do sol, para as imagens ficarem mais bonitas, né? Olha só que lindo fazer o torno aqui. Ó. Vocês veem, conseguem perceber? Ó, tá vendo? Tem uns saquinhos bem em cima das flores da alcachofra, né? E esses saquinhos são para proteger do clima. Olha só que bacana. E agora uma imagem aqui do alto, né, de toda a região das plantações de uva e de alcachofra. Olha que lindo, pessoal. Música.
O roteiro do vinho, pessoal, é uma oportunidade da gente vivenciar a história e toda a tradição da cidade bem de perto, através das adegas, vinícolas, restaurantes, hotéis, pousadas, centro de lazer e entretenimento em meio à natureza abundante da Mata Atlântica, muito bem preservada. E aqui, pessoal, temos uma plantação de uva. Olha que lindo. Vamos fazer assim, passar pertinho aqui. Olha só, fazer o torno. Olha que lindo esse lugar. Uma plantação de uva. E vamos passar bem próximo agora. Pessoal, essas uvas aqui, elas são para fazer o suco de uva. São qualidades de uvas diferentes para fazer o suco de uva e fazer o vinho. Daqui a pouco vocês vão ver as plantações para se fazer o vinho. Eu vou mostrar agora um mapa da famosa Rota do Vinho, pessoal. Olha só, o roteiro do vinho é formado pela Estrada do Vinho, tá vendo? Essa aqui é a esquerda, né? Estrada dos Venâncios, e à direita ali a Rodovia Quintino de Lima. Quando chegamos aqui na vinícola, à direita, de longe, conseguimos ver essas construções e me deu curiosidade de vir até aqui com o drone para mostrar para vocês. Olha só, parece que está sendo construído tipo um hotel ou um restaurante, né? Olha só, outra vinícola, será? Mas, meu, é muito estranho porque foi construído, você vê que é muitas construções e parece que está abandonado aqui. É, a gente não vê trabalhador, a gente não vê ninguém aqui, olha isso. Chega mais próximo aqui, ó. Tem a piscina, ó, tem uma pirâmide aqui embaixo. Olha que lindo que é esse lugar. Realmente muito lindo. Pena que não foi acabado, né? A impressão que se tem é que não foi acabado. Tem mais quartinhos aqui, ó. Parece umas garagens, né? Outra casa aqui, outra casa aqui embaixo. Realmente o lugar é muito lindo. E bem atrás da vinícola 15 de novembro, vemos essa obra, tá vendo? Está todo vapor, essa aqui você vê que está sendo construída, né? É, realmente, essa região está crescendo muito, ela cresce o ano todo. E pessoal, você não paga para passear no roteiro. Você vem com seu veículo, traz a família e ainda por cima pode fazer degustação de bons vinhos e deliciosos produtos típicos. Dá para passar momentos de lazer memoráveis nas fazendas, pesqueiros, ranchos e pousadas. Agora vamos entrar com o drone onde se sobe os carros quando se chega aqui na vinícola. Enquanto eu mostro para vocês bem de perto, quero contar um pouco da história da família. Tudo começou com Átiles Augusto de Moraes, acredito que é assim que se pronuncia, vou deixar o nome dele aqui embaixo. Átiles, pessoal, foi pai do fundador Brasílio Augusto de Moraes. O pai de Brasílio nasceu no século passado, em 1887, em pleno período colonial, antes da abolição da escravatura, olha só, pessoal. São Roque, naquela época, era uma cidade muito pequena, né? Ele tinha, em média, a população de 6 mil habitantes e toda a força da economia estava voltada para a zona rural. E daqui conseguimos ver como é bonito o prédio, né, da vinícola 15 de novembro. Vocês já viram por dentro, né? No começo do vlog eu mostrei para vocês um pouco lá dentro e viram como é chique, né, e como é bonito. E vou falar para vocês, me surpreendi com o preço dos vinhos, realmente são muito bons, pessoal. Agora eu vou mostrar para vocês mais de perto a plantação de alcachofra. E olha que interessante o detalhe. O fruto, né, a folha, o fruto, ele é envolto por um saquinho de papel. Olha que interessante. Acredito que seja, né, para proteger de insetos, né, ou mesmo da temperatura. Se você sabe o motivo que eles fazem isso, coloca aqui nos comentários. A família Moraes, pessoal, na verdade, praticava a chamada agricultura de subsistência. Plantavam o básico, né, para alimentação e trocavam o que sobrava por outros alimentos complementares. No início dos anos 20, iniciou a plantação de uvas, preferencialmente as variedades Seibel, Isabel e Niagara. Átiles, pessoal, o pai do fundador, foi um dos pioneiros aqui da região.
essa, pessoal, é a plantação de uva que se faz os vinhos aqui da região. Olha que bacana, pessoal. Ela está protegida, né, com esse envolto aqui. Com certeza, acredito que é para proteger de animais, morcegos, né, aves, né, para proteger a plantação desses animais. Eles colocam e também para proteger do clima, né? Às vezes muito sol em cima. Eu não conheço muito a respeito de plantação de uva. Por isso, eu peço ajuda a vocês que conhecem. Deixa aqui nos comentários por que que eles colocam, né, essa proteção em cima aqui da plantação de uva. Olha só que bacana, muito lindo realmente, pessoal. Uma região linda demais, olha só. E como eu já disse, pessoal, a vinícola ela foi fundada pelo Brasílio Augusto de Moraes e hoje ela é administrada pelo filho do Brasílio e por seu neto. Olha que interessante. A vinícola 15 de novembro já soma aí 60 anos de uma produção feita a partir de vinhedos selecionados e cultivados com atenção e respeito pela terra e pelo fruto. Vamos ver se eu consigo mostrar a placa aqui, tá vendo? Ó, tem uma placa bem abaixo aqui do tonel, tá vendo? Do tonel de vinho. Ó, e se vocês estão se perguntando aonde eu tava, vou mostrar agora para vocês aonde eu tava até o momento fazendo esse voo em FPV com o meu drone Avata. Isso mesmo, estou voando com Avata, pessoal, no modo manual. E a todo momento eu estava aqui, ó. Olha só, sentadinho do lado do carro. Vamos chegar mais perto aqui, ó. Eu estou aqui com a Cristina, né, minha esposa, e com o Ralph. Vou fazer o torninho aqui para vocês verem. Olha só, fazendo o torninho. A todo momento eu tava aqui mostrando para vocês essas belezas que tem aqui na região. Muito obrigado e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.